quer andar na contramão, cara. Que desgraça, rapaz. Lá da puta. É só desgraça. Desgraça, hein? Olha, foi, meu brother. Dá seta depois, meu pai. Não é assim não, viu? Dê a seta, viu, filho da puta. Dê a seta, viu? Deixa eu ver só. E olho no lance, minha nossa senhora! Seta pra lá e vem pra cá. Caraca, tu tá bêbado, cara. Você me desculpa. Cuidado aí, cara. Valeu? Também. Cuidado aí, cara. Valeu. Caraca. 5:30 da manhã. Sábado. Cara chapado. De moto. Sem capacete. Caraca, na moral. Caraca, o carro pegou fogo. Caraca, derreteu tudo. Tem que gravar. Caraca, aí, que doideira, hein, família, ó. Graças a Deus conseguiram controlar, ó. Caraca, é doido, é? Nossa, mano. O cara me decide ali, quase que eu bati nesse otário, velho. Ouais, bah là, tu vois. Voilà. Et voilà. Eh ben, au moins ça s'est filmé. Chimaria, mano. Pancou mesmo, ó. Bateu. Não. Bateu não. Discussão de trânsito. Cara. Discussão de trânsito. Já era. Já acertou o carro. Acabou, Fox. Ele tá aqui, certo? Eu acho que eu bati. Viu o que, que o cara fez ali, gente? Bateu legal, mas eu não podia esperar não, que eu tô atrasado. Eita, vamos ajudar o cara ali. Pera aí! Monta aí, tiozão! Monta! Monta! Valeu, irmão! Eita, porra! Avisa, corno! Calma aí, viado! Deixa no neto, porra! O cara quase quebra minha perna. Deixa no neutro aí. Tá bom, deixa no neutro aí, ó. Acabou a gasolina? Sei. Acabou o gás? Deixa aí, ó. Eu vou empurrar. Eu vou empurrar na parada no poço. Fica parado aí.
É, então, vamos encostar direto no poço, beleza? Tá bom, fica tranquilo. O que eu vou fazer? Vou empurrar com o pé. Só deixa no neutro, não dá tranco, não faz nada. Beleza, né? Eita, bigodão, quase me deu. Ele deu um tranco, pé, pum. Eu falei, eita, quebrou. Caralho. É vagabundagem. Desculpa o tempo aí que eu tô perdendo aqui. Mas perdendo não, é pra eu tô ganhando, viado. Só assim mesmo, tá ligado? Vamos. Deixa no neutro. Pera aí. Tá vermelho. Aí, vai. Deixa no neutro. Vai. Vai, deixa subir. Aê. Eita, porra, quebrou, foi tudo essa porra. Vambora agora. Chega no coração gelo agora, se minha habilitação não tem. Porque eu tava acostumado com a digital. Digital. Oi? Tudo aberto ali, ó. Mano, os caras tá 90, cara. Os caras tá nem 90, agora deu 90. Os caras tá 90 por hora, 90. Sendo que tá tudo aberto aqui, ó. Os caras tá 90 no meio da rodovia. Dá pra acreditar um negócio desse? Não dá, né? Ainda bem que a gente tem a buzina aqui pra ir tirando todo mundo aqui. É inacreditável um negócio desse. Não, eu vou ter que meter a mão na buzina, mano. O pessoalzinho não tem jeito, mano. Não, vai, tio, é a última. Vai ou não vai? Olha lá o pessoalzinho ultrapassando lá. Tá bom, então. Esse aqui é polícia. Caralho. Vagabundo, o retrovisor do carro encostou no meu carro, cara. O retrovisor do carro encostou na minha. Como é que se fala? E puxou aqui. Eita, aqui, ó. Nossa. Aí, Thiago. Caralho, o bagulho encostou aqui, viado. Puxou. Salve, rapaziada. Para você que é motovlog e quer aparecer aqui no canal, envie seu link lá no Instagram, é Apaixonado por Motores Oficial. Vou deixar o link aqui na descrição. Envia lá, dizendo o minuto que acontece, fechada, susto ou enquadro. Valeu, rapaziada. Tamo junto.